Ela nasceu Hadassa, oculta, silenciosa, uma entre tantas. Cresceu entre sombras, carregando o peso do anonimato. Mas o céu já sussurrava seu destino. Honra não é sobre posição, é sobre postura diante do propósito. E mesmo quando ninguém a via, Deus a estava preparando. Quando chegou o tempo, o favor a encontrou. Não foi o vestido, não foi a coroa. Foi o coração quebrantado que atraiu o Rei dos Reis. Hadassa foi escondida, mas Ester foi revelada. E quem aprende a honrar no secreto, é honrado no palácio. Ela não apenas foi coroada, ela foi levantada por um tempo como este. Não para ser admirada, mas para se posicionar. Porque quem honra a Deus não busca palco, mas cumpre destino. E o céu grita: Hadassa, levanta! Chegou a tua hora, Ester.